Peraí, rapaz. O que essa tia quer comigo? Esse corpinho aqui não é pra qualquer uma, não. Ela não tem o menor interesse no seu corpo, só na sua mente torta. Mandou perguntar, quer virar um vêneto ou não? Eu sou um vêneto, rapaz. Paraguaio, mas vêneto. Só quando não tiver mais um documento dizendo pai desconhecido. Mangaré, ainda ontem você era só um segurança. Agora você virou o quê? Advogado. Ela acha que você precisa aprender a puxar um saco. Que isso, esse aí? Tem que ver quando gruda no secretário de segurança. Vem nego apartar. Madame Nolasco acha que você fala as coisas certas, mas tem uma postura errada. Ah, é? Poxa, abalei-me. Você se perde nessa sua arrogância. Puxa o saco, mas parece querer provar o tempo todo que tá por cima com esse sorrisinho. Um bom puxa-saco faz cara de perdi. Caramba, essa matou picada. E eu sempre faço cara de quem ganhei? Uhum. Acabou de fazer. Odiou o que eu disse, então fez cara de não tô nem aí. Abaixa esse queixo quando precisar de um favor, rapaz. E por dentro, não na cara do outro. Não dá, esquece. Picasso humilde só no dia 29 de fevereiro. Entendeu, Monet? Eu entendi muito bem que é um ambicesto, eu sei que... Peraí, rapaz. Por que as dicas? Madame quer muito você naquela casa. E o que ela ganha? O que eles perdem.